vida entregue ao Senhor e serás feliz. Adentrando a estação de Osasco. Yeah.
é um milagre, e ou a neta que é um milagre, né? Que Deus. Olha a gente passando com pedágio, tem congestionamento. Imagina, acredito sim. Não. Quem sabe até falou minha filha, mas eu não sei, não posso julgar, né? Mas minha filha foi até o final, falou que se respirasse, se nascesse morto, se respirasse, passaria um pouquinho. Você vai ouvir, se você escrever, você vai ouvir. Eu vou ver. Você vai ouvir, que bênção. Aí a Lulu vai fazer um ano e foi com 5 meses. Seria a bênção, é uma coisa mais linda, Lulu, maravilhosa. Tem 3 anos. 3 anos, olha que bênção, pra quem dizia que ia morrer, né? É. Olha que bênção, menina. Ele foi gerado 100 anos. E a Ellen, ao contrário, muito líquido, demais. Ela não tinha. Tinha 2 bolsas na UTI pra ela tomar. Eu assisti o parto da Ellen, lá foi lá no Promatra, né? Sabe o Promatra, conhece? É de São João, em São Paulo. Lá no Promatra, eu nasci, nasceu direto pra UTI. A Ellen, aqui nela, aqui, ó. Vermelhinho, não precisou tomar as duas mãos de sangue que estava lá. Pra ele podia até morrer. E a menina então disse que ia dizer que ia morrer, não ia viver. Jesus continua fazendo um milagre. Deus falou, ele não, que na última palavra é Deus, é o Senhor. É. Ah, que bênção, eu também netinho, já 3 anos. Ah, que bênção. É. Maravilha. E Jesus fala assim, ó, tudo que pedires ao Pai em meu nome, crendo, recebereis. Não fala assim? É. Tá vendo? Nós recebemos essa bênção. Ele já saiu chorando. De oração. Jesus, sim, e ele que tá a última palavra, né? O médico não que dá. Eles nasceu dão um diagnóstico, que tem que dar mesmo, né? Pra tratar, né? Uma bênção, né? Ele nasceu de 8 meses. A Lolo nasceu a termo, assim, no tempo certo. E aí ele até fala que, até isso ele fala, que nasceu a termo, quer dizer, no tempo certinho. É. Não foi, não veio pré. Conseguiu vaga na ACD, que é difícil, né? Olha como Deus é bom, né? E vai na creche também. É. Ela bate palminha, coisa mais linda. Canta a musiquinha, faz coreografia com a mãozinha assim, bem pequenininha. Sabe aquela música? Ele nasceu, não, meu, não, ele nasceu sem os dedinhos aqui, tem só aqui na mão. Ele tem assim, poder de nascer, quase crescer. Ele faz tudo normal, tem. Graças a Deus, já colocou pra mim. Deus de fazer crescer. Sim. É sempre assim, ó, querendo Deus, ele faz tudo. Formar, pode formar. É, eles mesmo ficaram de boca aberta. Eu acho ótimo isso, acho maravilhoso. Só que o nascimento deles ficaram já, Ana. O que aconteceu? Como você conseguiu? Graças ao Senhor, né? Olha que bacana lá, homenagem aos profissionais de saúde. Que lindo, né? Ó. E só que você sabe, toda a pandemia, né? É. Homenagem aos profissionais de saúde. Eu fiz um vídeo também, eu homenageei. É. Nós que cuidam, né? Cuidam dos enfermos, né? Nessa pandemia, eles ficaram na linha de frente, né? Na verdade, é, né? Muitos, graças a Deus. Por eles. E curar sempre por eles, né, irmão? Tem, é, ajuda. Você vai ao médico, você se sente confortado. Você até quase que cura lá. Com a presença do médico, do enfermeiro, né? Passou.